Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Fera. Estou aqui com o Zoltycoon 2. Eu estou bem ansioso pra jogar. Eu nem vou fazer nada. Eu não vou fazer nada, eu vou entrar direto. Tratador em treinamento. Eu já fiz tutorial, mano. Nossa, tutorial chato. Tem que ler um monte de coisa. Mas tem que aprender, né? Se não faz aqui, chega que faz merda. Beleza, você recebeu uma ótima oportunidade. Tava se materializando no parque zoológico. Porém, antes de entregar os animais, efetivamente o dono. A tua autoridade que você compreende a necessidade de usar o bioma. Tem necessidade. Que eles têm necessidade de específicos ou biomas. Ele entregou você três animais que devem ser colocados na jaula e bioma apropriado. Ok. Em um engradado perto da entrada principal do seu zoológico. Ah, beleza, acho que chegou então já. Tá, painel indicado. Beleza. Tá bom. Dá pra mover eles? Dá. Eles estão aqui, mano. Cadê? Ó, eu tô na caixinha. Mano, ah, aqui, ó. Vou pegar ele, mano. O que é isso? É o leão. Leão. Cadê? Pega o leão. Aí, aqui na savana, né, mano? Já vou soltar o leão, já. Não, não vou soltar ele, não. Tô com medo dele morrer, sei lá. Vai saber se esses animais são tudo frágil. Ó, os polar eu vou pôr no gelo, né, mano? Se eu pôr aqui, não dá certo, não. Eu vou pôr também. Esse é o hipopótamo fica aqui. É, o hipopótamo fica aqui, mano. Vou botar em grandão. Ó, vou pôr umas carnes aqui. Pô, água também, né? Senão o bichinho morre. Pô, no pote água. Pô, aqui, ó. Cadê? Eu quero pôr água, mano. Aí, ó. Essa água na montanha. Beleza. Vou pesquisar um pouquinho da bolinha. Desse negócio aqui também, que eu tinha visto já. E a bolinha também. E qual que é a coisa pro dormir? Ah, eu vou pôr aqui, ó. Cobertura. Ah, que bonitinho, mano. Vou pôr aqui, ó. Cobertura pro leão, né? Fica muito sol, né? Ah, eu vou tirar a comida daqui, ó. Vai ficar ruim. Vou pôr na sombrinha pra ele comer. Melhor coisa. Cadê? Não dá pra pôr? Ah, não dá. Eu vou pôr aqui fora, então. Aqui, ó. Aí, ó. Tá bom. Deixa eu pôr outro também. Cadê? Aqui. Beleza. Aí, tudo certo. Deixa eles aí. Agora eu vou soltar o leão já, né, mano? Não pode ficar assim, não. Ah, eu tenho que pôr o tratador também, né? Vou pôr o tratador aqui. Só a tratadora. O funcionário não precisa. Acho que só o tratador tá bom. Vou soltar o leão. Vamos soltar. Nossa, mano. Ele é grandão. Deixa eu ver ele. Vem aqui. Nossa, mano. É bonitão. Olha. Bonitão, leão. Deixa eu ver. Aqui, ó. A cara dele aqui. Dá uma rugida. Tá. O hipopótamo fica aqui, ele é daqui mesmo. Precisa de alguma coisa? Acho que não, acho que tá certo já o bioma. Vou pôr a casinha dele, primeiramente. Nossa, ah, legal, vou pôr aqui, ó. Aí, mano. Vou pôr agora comida. Ele come bastante salada. Certeza que ele come salada. Ramos, alface. Alface, certeza que come alface. Um tigelão de alface aqui, ó. Cadê? Bem na entrada. Vou pôr água também. Aí. Alface e água. Posso soltar ele? Não, eu vou pôr a bolinha também. Cadê a bola? Minha bola aqui. Sei lá se ele gosta de brincar com uma bola, né? Mas vai saber, deixa aí. A bolinha caiu até. Cadê? Eu vou pôr comida já foi, né? Eu tenho que pôr o tratador agora. Cadê? Aqui, ó. Tratador. Cuidado dele, moça. Cuidado dele. Ele é bonitão. É o Jorge. O Jorge. Cadê o Jorge? Cadê? Eu vou botar o nome dele, mano. Tem como botar? Tem. Esse aqui vai ser o Jorge. Jorge. É Jorge. Ó, o Jorge, como ele é bonitão. Eu sou o Jorge. Ô, Jorge. Ah, é. Falta o urso polar, né, mano? Ah, eu sou muito esquecido. Cadê? O urso polar dá pra pôr. A casinha dele é essa daqui, eu acho. Eu não sei, mano, qual que é a casinha dele. Acho que é essa, mano. Vou deixar aqui, ó. Olha que bonitona a casona dele. Parece uma mansão. O que é isso? Peixe pra ele comer. E água. Vou pôr também uma... Ah, eu esqueci, mano. Vou pôr o caçador aqui pra ele. Ele vai gostar. Cadê? Aqui, ó. Vai gostar, mano, do caçador. Vou pôr aqui também o tratador, né? Senão ele vai ficar passando... Essa necessidade, né? Precisa de um tratador. Pena que eu não tenho brinquedo pra ele. Vou deixar aqui agora e vou... Vou encaixotar ele. Aí, mano.
Pode ser feliz agora. O que ele vai fazer, mano? Tá muito perto, cara. Tá, mano. Acho que agora já dá pra abrir o zoológico. Tá tudo certo. Tá todo mundo certo, né? Acho que tá, mano. Beleza. Eu vou abrir o zoológico, então. Vamos ver. Chegou alguém, mano. Chega aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Meu Deus, eu achei que ele pulava. Não pula. Será que tem como entrar? Não tem. Eu posso tirar foto aqui, ó. Vou tirar foto do meu hipopótamo. Quando as pessoas chegam, né? Tirar uma foto com o visitante, mano. Aê, visitante. Deixa eu tirar uma foto com você, cara. Prometo. Aí, ó. Vou guardar no meu vídeo. Ah, mano. Acabei de ver aqui, cara. Eu vou voltar, não precisa de mais espaço. Beleza. Eu vou abrir um pedaço aqui do muro. Pera aí, então, mano. Eu acho que dá pra fazer um negócio legal aqui. Ah, é. Eu esqueci, mano. Eu preciso de coisa. Gente, não vai embora, não. Calma. Eu preciso colocar... É, barraquinha de lanche, banheiro. Nossa, esqueci do banheiro, cara. Vou abrir um zoológico sem banheiro, mano. Muito burro. Calma. Gira aqui. Deixa eu ver o que mais dá pra pôr. Eu tenho que pôr mais coisa, mano. Nossa. Vai, beleza. As pessoas vão andando por aí enquanto eu vou colocando aqui. Gente, não repara. Tá faltando muita coisa, hein. Eu sou novato. Eu vou pôr aqui, assim, ó. Vou pôr um pod aqui. Vou pôr mais um pod aqui, ó. É... Vou pôr mais um aqui também. Deixa eu ver isso aqui, mano. Aí. E os banquinhos, né? Nossa! Deu muita coisa que eu esqueci. Cadê? Aí, ó, bonitão. Vamos pôr um desse lado também. Vai saber que alguém vem pra cá. Se perde, aproveita e se perde e senta, né? Não pode ficar muito tempo de pé, não. Um aqui também. Bastante banco. Aí, ó. Bastante exercício. Bastante acomodamento. Aí, ó. Nossa, agora sim, né? Agora tá um banco legal. Vamos ver aqui. Aí, mano. Que legal. Ficou legal, ficou bom. Vamos pôr. Puxar mais pra cá agora, né? Banquinho. Aí, agora sim. Nossa, tá chegando muita gente. Calma. Vou pôr um monitor aqui também, que agora que eu percebi que tá faltando. Vou pôr um desse lado. Vou pôr um desse também. Pronto. Vai ter muito monitor andando por aí. Agora sim. Funcionário também, né? Vou funcionar aqui. Aqui. Dentro também. É bom ter uns dentro, né? Aqui. Nossa, eu vou pôr muita coisa. Expandir tudo. Aqui e um aqui. Pronto. As pessoas já estão sentando no banquinho. Deixa eu ver ele. É uma criança, mano. Aê! Sentado no banquinho. Deixa eu ver aqui, dá pra pôr mais. Ah, o brinquedo canguru, dá pra pôr. Vou pôr aqui, ó. Vou pôr no parquinho aqui, ó. Ah, legal. Não, não vou pôr aqui, não. Aqui vai ficar feio. Vou pôr aqui, ó. Aí, ó, você divertir. Vou pôr um pra cá também. Vou pôr dois. Cadê? Aqui, ó. Aí, ó. Agora sim. Aí, agora sim, mano. O parque tá completo. Primeiro dia, mano. Ai, que coisa mais bonita, cara. Vou dar até um tour aqui pelo mapa. Olha que coisa mais bonita. Então, o primeiro vídeo foi isso, galera. Se você gostou, deixa aquele like, mano. Compartilha aí nas suas redes sociais. E se inscreve aí no canal se não tá inscrito. Isso aqui é o primeiro vídeo do canal. Então, tem muita coisa pra melhorar. Então, vamos lá. Crítica boa aí, galera. Dá umas críticas da hora aqui pra ajudar o canal. É nóis, mano. Falou.